Então eu botei no ar, ó. Põe, namorada, por favor, vou te mandar o link aí, aí você coloca o que combina aí, tá gostoso, eu tô aqui viajando, tô aqui parado viajando, não precisa, não tem ninguém assistindo, né? Que aí você deixa rolando, né, tem eu assistindo. Mas é live? É, tipo live, você deixa rodando, entendeu? Mas é bom que live atrai mais público, entendeu? Se você deixar bastante tempo assim rolando, já o YouTube começa a entregar, entendeu? E aí você deixa no looping, assim. Vou deixar meu computador ligado a noite inteira e vou deixar no looping rolando, hein? Mano, vamos tentar. Tem cara ganhando mó grana. Meu, tem gente que faz com chuva caindo, fogo, barulho do fogo, assim, estralando, trovões. Põe no YouTube e fica ouvindo, entendeu? É, pequeno. Tá capotado. Nossa, quase boa. Eu tomei banho de manhã, tô me sentindo até meio porco, mas eu tomei banho, né? Eu também ia pra eu e outro. Enfim, tá bom. Vou te mandar o link aí, deixa rolando só pra dar moral, tá?
Música